Essa moça era muito bem conceituada no bairro. Ela foi tentar aqui em São Paulo proteger o filho durante um assalto. Você acompanha comigo agora as imagens do local, o trabalho da perícia, o trabalho também dos nossos homens aí da Polícia Civil de São Paulo, tentando levantar pistas, provas desse crime que terminou com a vida, dessa senhora, uma senhora de 57 anos. Dá a foto dela, por favor, dona Jacira. Ela estava com o marido na loja quando o criminoso anunciou o assalto. Segundo as informações, o criminoso obrigou a dona Jacira e o marido a ir para os fundos do pet shop. Vem para mim, por favor. É nessa hora que o filho do empresário chegou. Ele não sabia que estava acontecendo um assalto. De repente, a dona Jacira ouviu um tiro. Era o filho dela baleado por outro criminoso que esperava o comparsa do lado de fora. A empresária gritava, segundo testemunhas, para eles não matarem o filho. E ela, portanto, acabou sendo baleada. O filho dela foi ferido de raspão e ela, quando gritou para tentar impedir a morte do filho, infelizmente, acabou morta em São Paulo. Veja comigo. A mulher já tinha o pet shop há quase 40 anos. A vítima já havia sido assaltada outras vezes. Só neste ano de 2017, já tinham sido 3 roubos. De acordo com testemunhas, ela nunca reagiu. Segundo informações, o dono do pet shop contou aos vizinhos que estava dentro da loja com a esposa quando um homem armado apareceu e anunciou o assalto. Ele levou o casal para os fundos. Nesse momento, o filho apareceu na loja sem saber o que estava acontecendo e foi entrando. Um segundo ladrão, que estava do lado de fora, foi atrás da vítima e deu um tiro. Nesse momento, a mãe, desesperada, saiu do local pedindo para que o filho não morresse e também acabou baleada. O filho foi levado para um hospital com um tiro no ombro. Ele não corre risco de morrer e o pai ficou em estado de choque. A polícia busca agora pelos foragidos. O pet shop conta com câmeras de segurança, mas apenas para inibir assaltos. Nada é gravado. Nós estamos agora buscando imagens do local, né? As imagens são de baixa qualidade, que temos até o momento. A moto ela vai em velocidade, dificulta mais ainda a ferir qualquer detalhe que possa colaborar na investigação. Mas estamos aguardando, parece que tem um vídeo bem de alta qualidade que nós vamos torcemos para que ele possa nos ajudar. Quem conhecia a vítima lamenta a morte da empresária. Sustentou os filhos, o marido muito doente, infelizmente ontem ele estava presente. Eu sei que acontece direto todo dia, mas quando chega próximo da gente, a gente sente vontade de gritar para todo mundo. A pessoa não mexia com a vida de ninguém, ajudava as pessoas aqui, tudo. Todo mundo gostava dela aqui na vida. Foi mais um assalto a comerciantes e moradores do Jardim Santa Catarina, região do Jabaquara, zona sul de São Paulo. Segundo os vizinhos, a criminalidade tem crescido muito no bairro. Está tendo muitos assaltos, eles assaltam por qualquer coisa, por celular, por relógio. Eles andam em moto e o principal, eles põem umas caixas de pizzaria, como se fosse entregador de pizza, e você pensa que é entregador de pizza e na verdade não é. Testemunhas dizem que eram essas as características dos ladrões que mataram a empresária de 57 anos. Pareciam jovens e estavam de moto com baú. Nós estamos levantando crimes ocorridos aqui na região, né? Anteriormente, que possam ter relação de autoria. Estamos também fazendo um possível trajeto que essa moto percorreu após o delito, né? E o trajeto também, quando chegou ao local, qual o caminho que ele teria vindo, porque antes do crime, eles vêm em baixa velocidade e eles vêm mais tranquilos. É uma moto branca e vermelha e sem paralama. Então, se alguém tiver uma informação, algum vizinho, alguém que possa colaborar com a gente, será muito útil.